eu fiz todo um discurso no começo, né? Eu não vou ter medo, tamo em co-op. Mano, e do céu nas suas costas! Ai, meu Deus do céu! Deu, porra, é jogo de terror, não é de comédia. Tá escorregando aqui um negocinho na minha mão, pô. Pelo menos você não vai mais sofrer, Johnny.